caso Daniel. Dos 7 envolvidos no espancamento do jovem no Guará, 4 já estão soltos. O crime aconteceu em outubro do ano passado. E a reportagem é de Gabi Faria. Um pouco de conforto era esses meliantes estarem presos, mas agora estão todos soltos. A gente quer justiça, quer saber o porquê que o Ministério Público mandou, o juiz mandou soltar. Tem provas, tem filmagens, tem vídeo, tem foto, tem testemunha. Não tem nenhum ano que o irmão de Cássio foi assassinado e os suspeitos do crime já estão soltos. Outra coisa que eu quero saber, por que que a mãe de um dos envolvidos que deu fuga para o marido e para o filho e para alguns dos envolvidos não foi nem sequer citada no inquérito do meu irmão? E o que a gente quer saber, a família quer saber, o porquê que estão todos soltos. Não tem condição. Os caras assassinaram meu irmão, 7 pessoas contra uma. Violência, os vídeos que passou, todo mundo viu. Viu a violência que foi, a covardia que fizeram com meu irmão. Lembrar daquele dia trágico ainda dói, e muito. O Natal passado foi horrível. A gente passar sem um membro da família. Esse tá chegando de novo, agora é dia 10, vai fazer um ano. É uma lembrança horrível que a gente vamos ter que ter. Dia dos finados tá chegando outro Natal e a gente sem ele e sem resposta. Daniel Júnior Rodrigues Freitas, de 24 anos, foi espancado até a morte no dia 10 de outubro do ano passado. As agressões foram flagradas por câmeras de segurança. De longe, dava para ver a confusão. Um grupo com cerca de 10 pessoas corre em direção a Daniel. E por volta das 3 horas da madrugada de domingo, Daniel começa a receber chutes e socos. A briga generalizada começou em frente a um bar e terminou próximo à avenida principal do Guará 2, no Polo de Modas. Um policial militar aposentado até tentou salvar a vítima do espancamento. Foi ele que dispersou os agressores com tiros para o alto. Na época, Daniel chegou a ser socorrido pelo Corpo de Bombeiros e levado ao hospital de base, mas não resistiu aos ferimentos. Alegaram que meu irmão saiu lá fora com garrafas, ele e mais 3 amigos. Mentira, que meu irmão estava sozinho. As filmagens mostram meu irmão sozinho, tentando fugir deles. Na hora que ele desfere socos, meu irmão cai e ele, meu irmão desmaiado no chão, eles continuam batendo. Tem um que dá chute no meu irmão, na cabeça do meu irmão, que o tênis dele chega a voar. Um mês depois do crime, os suspeitos foram presos preventivamente por homicídio qualificado, por motivo fútil. Mas durante o julgamento, que aconteceu no dia 29 de setembro agora, 4 suspeitos foram soltos. O processo segue em segredo de justiça. Decisão que vem revoltando toda a família de Daniel. Então quer dizer que hoje você pode matar, em menos de um ano você é solto? Que justiça é essa? A minha família pede justiça. Seu irmão deixou uma filha pequena. Meu irmão deixou uma filha de 2 anos na época. Hoje ela tem 3. Vai chegar no dia, quando ela for para a escola, dia dos pais, perguntar, vai ver todos com seus pais e ela sem o pai dela. Que justiça é essa? Olha, esse caso ganhou repercussão nacional, na época, vai fazer um ano. E a família está inconformada e não poderia ser diferente. Por isso que perguntamos aí para você e para todos, cadê a justiça? 10 envolvidos nesse crime contra o jovem Daniel e 4 deles já estão soltos. Isso mesmo que você ouviu, 4 deles já estão soltos. A indicação de que daqui a pouquinho todos estarão liberados. Há quase um ano do que aconteceu essa tragédia na cidade do Guará, não é? Essa é uma situação realmente dramática para essa família, que continua acompanhando atentamente, e o Cidade também. Cadê a justiça?